cada um de nós é vários, é muitos, é uma proximidade de si mesmo. A gente vai seguir nosso programa, como talvez vocês saibam ou não, de música de câmara capixaba. Todas as três peças foram compostas aqui em Vitória, por compositores vivos, né? Pra gente, no caso. A gente vai tocar agora seis retratos antigos sobre a invisibilidade humana. São seis miniaturas, vocês vão ver que a estética dessa música ela é totalmente diferente da do Martinez. O Martinez é um compositor um pouco mais experimental, assim, mais brincalhão. É bem da personalidade dele, né? Combina muito, gosta de fazer coisa diferente. E aí vocês viram que foram muitos, de certa forma, retratos também, né? Na música dele. Só que assim, cada um cortado, né? Um seguido do outro. Bem assim, como que eu posso dizer? Sensações diferentes, né? Assim. Bem, vou ler aqui um pouquinho do que o compositor deixou sobre cada retrato e sobre a obra em si, né, o conjunto delas. Seis retratos sobre a invisibilidade humana, né? Foi comissionado e dedicado ao Trio Nesso de Vitória. A obra escrita para flauta, viola e contrabaixo é profundamente inspirada em fotos antigas da primeira metade do século XX. Mostram de forma real e dolorosa a inevitável invisibilidade humana em sua insignificância social. São fotos tristes, porém poéticas. A música escrita por essas imagens refletem com suas cores, escalas e climas o interior de cada personagem retratado, funcionando como um espelho da alma daqueles que os observam. Aí, Canto das Varinas, vendedoras de peixe. Essa que tá. Oriundas do norte de Portugal, eram mulheres de têmpera rija, habituadas às durezas do campo e da pesca. Tornaram-se um símbolo na cidade de Lisboa. Com seus pregões e suas vestimentas características, e também com sua relativa liberdade e esperteza afiada na vivência de rua e de bairro. O segundo, Relojoeiro Amargurado. Retrato feito por Neftal Greenband, na Polônia.
Antes da Segunda Guerra Mundial, o olhar triste, pobre e relojoeiro transparece o fundo de sua alma. Muitas perguntas, nenhuma resposta. 3. Mendicante com pombos. Uma velha senhora no Central Park de Nova York é cercada de pombos. Ninguém a vê, ninguém, só os pombos. 4. A velha acordeonista numa rua qualquer. O semblante da acordeonista nos mostra o quanto a luta diária pode ser pesada. Pelo cartaz, o fundo, percebemos que a foto foi feita na cidade de Nova York, selva de pedra, lar das ilusões. 5. Vida negada, vida revida. Garota judia e seu irmão, refugiados na Polônia, têm seus vistos de imigração para a Palestina negados pelas autoridades britânicas. Com medo, esperam pela deportação. E a 6. Essa estrada, onde te leva? Um garotinho pobre carrega por uma estrada empoeirada um velho violoncelo com cordas arrebentadas. O instrumento é maior que aquele é maior que ele e que tudo indica é o único meio para ele prover alguns trocados para a família. Esse é o Antônio Celso Ribeiro, né, que escreveu em 2019. Thank you.
Thank you.
terceira peça é de um compositor que talvez alguns conheçam também, que é o Marcelo Rauta, né? É um compositor bastante prolífico, escreve, gente. Como esse homem escreve? Ele tem umas 14 sinfonias? Umas 14 sinfonias. Quando ele escreveu essa Vila Lobiana, que é a segunda, eram 8. No ritmo que ele escreve, já deve ter o quê? Umas 30, né? Não sei quantas tem hoje. Ele tá lá em Campos, dando aula no Instituto Federal Fluminense. Inclusive, preciso dar um oi pra ele. Mas o que ele diz, né? Ele fala que cada obra das Vila Lobianas ele fez em homenagem ao Vila Lobos, bem como o Vila Lobos fez em homenagem a Bar, com as Baquianas, né? E cada obra tem uma formação específica. Tem desde duo e tem Vila Lobianas com orquestra sinfônica também. Ele usa procedimentos composicionais comumente encontrados na obra de Vila Lobos e dos contemporâneos. Ostinatos, contrapontos, monofonias, paralelismos, harmonias em blocos, simetrias, superposição de modos e escalas artificiais, cromatismos e ênfase em motivos rítmicos melódicos. Esses são alguns dos materiais utilizados. É um único movimento, tem algumas mudanças de andamento no meio que vocês vão perceber e acaba... Vocês vão perceber quando acabar. Garanto.